gente, mais precisamente Ana Paula, Valdirene, senhor Sebastião, Dona Aparecida e outra filha que eu esqueci o nome agora. Juliana. Estamos. Os parentes todos deles lá. Estamos saindo agora da pista que vai para Alfenas e estamos indo para uma pequena cidade aqui onde eles moravam, né, Ana Paula? Valdirene, vocês moravam aqui, ó. Vamos passar ali hoje. Puxa mesmo? Porque um amigo nosso me disse o seguinte, falou, ó, você vai fazer um caminho mais curto, um caminho gostoso de viajar por lá, vai sair lá embaixo em Botelho. Você conhece esse caminho? Eu falei, não, nunca passei por ele não. Daí ele falou, olha, é um caminho bom, se o carro estiver bom, estiver em ordem, pode fazer lá que você vai gostar. Chamada Divisa Nova. Ah, é. A pequena cidadezinha de Divisa Nova. Então, estamos no caminho de Divisa Nova. Eu não sei quantos quilômetros que dá dali, da pista principal do Trevo até Divisa Nova, mas não é para ser longe não. Vamos conhecer a cidadezinha que vocês nasceram, Ana Paula. Desviando o cachorro tá de boa, né? Até a polícia que tá descendo aí vai ter que desviar do cachorro. Essa foi boa, né, Madalena? Então? Até a polícia vai ter que desviar do cachorro, gente. Você acredita nisso?
Mas essa agora eu gostei, viu, Ana Paula? Um cachorrinho deitado ali na, numa das ruas principais, o pessoal desviando. Mas é Ana dele. Paula pra tirar o cachorro do chão. Ana Paula, é mesmo, Ana Paula. O cachorro tá deitado aqui exatamente, sabe? No, na rua mesmo, na rua, literalmente. Eita, nós, que coisa mais chique. Estamos aqui agora na praça principal. Bom dia! Onde eu acho um restaurantezinho aqui? Restaurante? Ou uma padaria, alguma coisa? Tem uma loja de móveis azul na esquina ali, ó. Restaurante de bairro. Obrigado! Tá na hora de almoço? Padaria também. 10 horas ainda, sim. Mas tô com fome mesmo. Mas nem o almoço na hora desse, não? Acho que não vai ter, né, velho? Vai ter. Por que eu falei que você tem padaria lá? Podemos lá. A partir das 11 que oferece almoço. Se for comida de onde? Comida francesa, resto não tem. Aqui é a panificadora. Paramos aqui agora pra gente comer alguma coisa, né? Bate fome, você tem que comer, né? É isso daí. Bom, meus amigos queridos, eu tomei um puxão de orelha esses dias de um inscrito. Olha, sinceramente, doeu, viu? Mas ele tem toda a razão. Me perdoe, Aparecido Viana. Eu creio que você mora em São Paulo. Se não for em São Paulo, não importa onde você mora. O que importa é que você merece todo o meu respeito e peço de perdão pelo esquecimento. Bem que eu anotei, mas na saída para viajar eu acabei me esquecendo. Mas hoje eu quero te mandar não um abraço. Pode botar aí lá uns 100 abraços já para poder sobrar um pouco. Tá? Me perdoe. Aparecido Viana, inscrito do nosso canal, querido amigo. E sempre que eu puder, lógico, né? Lógico, se eu não esquecer, eu quero mandar abraço para aqueles que me pedem. Agora, com o nosso drone aqui na cidade de Divisa Nova, vamos dar uma passeada por sobre essa bonita cidade? Vamos lá. Já estou vendo um campinho de futebol lá na frente. Olha que gramado, gente. Que gramado bem cuidado. Parabéns aí para as pessoas que cuidam desse lugar, viu? Parabéns pelo capricho. Tá bonito, hein? Tá bonito. A imagem da cidadezinha aqui é uma gracinha. E as maritacas vão para cá e vão para lá. Maritaca não suporta drone não, viu? Eu fico preocupado, porque a maritaca não é problema. Mas olha, gavião é. Gavião já andou jogando o drone no chão aí, viu, pessoal? É, não o meu, né? Lógico, mas de alguns amigos meus, sim. Bom, vamos lá. Olha só que belezinha. Cidadezinha tranquila, gente. Olha só o movimento de carro na rua. Isso aqui é uma tranquilidade. Olha que beleza. Gostei. Bastante verde. Isso é que eu falo, gente. Dá uma olhada, ó. Tem uma ali de bicicleta ali embaixo. Maritaca passando na frente do drone. Vamos indo. Olha uma igreja cristã no Brasil. Olha só, conheço só pelo desenho dela agora, viu? Tô ficando esperto nisso aí. Um caminhãozinho descendo, um pessoalzinho à esquerda ali conversando. Deixa eu fazer o seguinte, vim um pouco mais para frente. Agora eu vou fazer o quê? Eu vou virar esse drone para filmar a frente da igreja cristã no Brasil. Como eu também filmei a Igreja Católica Apostólica Romana ali atrás, ali na frente, olha lá, eu vou fazer esse giro aqui, respeitando o pessoal da Cristã no Brasil, que tem prestigiado muito o nosso canal, certo?
Deixa eu virar para a direita. Vou indo para a direita. Oh, o telhado ali embaixo caiu, ó. Vamos agora. Olha as maritacas passando. Passando rente com o drone. Olá, Igreja Cristã no Brasil. Mais uma igrejinha. E aí eu me lembro dos inscritos do canal que a gente quer bem. O senhor Vanderlei é um deles. A Neirce Veiga, que está nos Estados Unidos, é outra. É, eu lembrei até da nossa amiga do Pedacinho do Céu. Canal Pedacinho do Céu. Gente, podendo se inscrever, vão lá. Coloca lá, canal Pedacinho do Céu Paraná. E essa é uma igreja da Assembleia de Deus. Só não sei qual ministério. Mas temos aqui uma igreja da Assembleia de Deus. E foi nessa rua aqui que o cachorro estava deitado. É, mas eu não me lembro qual dessas... Ah, foi mais para baixo. Foi mais para baixo. Ou será que foi ali? E agora? Bom, deixa estar. Agora eu vou voltar para o lado da Igreja Católica Romana, que é meu ponto de referência. Sempre devagarzinho para que a imagem fique bonita. Maritaco voando outra vez. E elas vêm brava pro lado do drone, ó. Ainda bem que o drone fica firme aí. Vamos continuar aqui. Deixa eu ver agora um senhorzinho com a sacolinha branca lá embaixo. Ali mais umas pessoas descendo na rua, conversando. Olha que cor bonita aqui embaixo, lilás, ó. Casou bem. Vamos lá, vamos para lá agora. Para esse lado, vamos ver o que a gente encontra de bonito por aqui. Sossegadinho, olha que tranquilidade, gente. Que lugar tranquilo. Um carrinho aqui descendo, um carrinho ali subindo. E vamos dar mais uma volta ali. Olha só, energia solar. Várias casinhas já tem energia solar. Aqui não é casinha não, aqui é grande, hein? Deve ser um comércio. Vamos para frente, maritaca passando. Opa, outra passando. Uns cachorrinhos lá embaixo, ó. As maritacas. Deixa elas para lá. Olha que bonita cidade, gente. Gostei, viu? Gostei do lugar. Bonito verde, né? Olha só. Um senhorzinho tranquilo na bicicleta, pensando na vida. Olha que tranquilidade. Lá vai ele, ó. Olha que lugar bonito. Agora que eu estou observando, uma avenida atrás da praça que está de frente com a Igreja Católica. Ah, um telhadinho sendo terminado. Eu quero voltar aqui com a Madalena com mais calma, pelo seguinte, a moça lá disse para mim, a moça da padaria disse para nós que tem alguns pontos turísticos aqui na cidade, cachoeira, e a gente quer explorar, a gente quer... registrar esses lugares para que vocês possam também conosco se deliciar com essas imagens. Olha lá, tem um camarada ali gastou um tanto bom com energia solar. Que bom. Bom, gente, agora estou chegando aqui. Vou descer o drone. Em uma próxima, eu quero registrar novamente essa cidade, que eu quero voltar aqui, quero passar aqui com a Madalena, outra vez, devagar, tranquilo, sem pressa. E aí, vou procurar os pontos turísticos da cidade para vocês, para mim também, que amo essa simplicidade do interior mineiro. Bom, gente, eu estou saindo com a Madalena agora, da cidade de Divisa Nova, estamos indo para Botelhos. Foi muito bom ter passado esse tempinho aqui, aproveitamos, nos alimentamos. Lugarzinho de gente boa também. Tá sendo muito bom. E você falou, Preta? Mudei para português. Isso, deixa no português aí. Alessandra vai falar. Aí, Alessandra. Oi, Alessandra, tudo bem, querida? Senti falta daquela peça que eu te falei que eu tinha. Que eu tenho, que eu tenho. Tem que achar ela. Ali no lugar disso aqui, ó, botar um paninho ali, bota ele em cima só até sair da cidade, porque sair da cidade fica mais fácil.
atual secretário. À esquerda em Avenida Estão. Canton. Já vai, moça. Pera aí, Estão moça. Estão da Cunha. Pera aí, moça. Calma aí, moça. Saindo e vamos pegar a rodovia para irmos embora.